bem-vindos a mais uma paródia. E ó, tô vendo que muita gente aqui ainda não é inscrita. Então você que chegou agora, se inscreve e ativa o sininho. Ó, eu sou tão legal que eu vou te dar 5 segundos pra você se inscrever. Galera, não esquece de deixar o like, que é muito importante pra gente. Ah, e comenta esse emoji aqui pra ganhar coraçãozinho. Agora chega de enrolação e vamos pra paródia. Oi, Luana, e aí, mulher? Tá fazendo o quê? Oi, amiga. Não, não tô fazendo nada, não. Ai, amiga, eu também tô sem nada pra fazer aqui em casa. Eu ia te chamar pra gente ir na praça fazer as fofocas, vamos? Na praça fofocar? É, mulher, fofocar na vida dos outros, que a gente mais gosta de fazer. Tô indo pra ir agora. Tá bom, vamos então. Amiga, olha, ela tá com outro namorando ali na praça. Mas ela terminou semana passada. Aqueles dois vivem brigando, mas não largam um do outro. Mulher, não acredito, ela tá grávida de novo. Nossa amiga, aquele ali, eu não gosto dele. Eu acho ele metido, olha a cara dele. Raíssa tá ostentando, mas todo mundo ela deve. A gente sabe de tudo, eu gosto assim, ha! É que eu amo uma fofoca. Stalkeio toda hora. Vivemos fazendo fofoca. Sabe o que eu descobri agora? Amiga, eu não acredito que ia ser Bruna. E tá com amigo de Pedro. Ah, mulher, eu não acredito. A gente podia ser duas espiãs, hein? Que espião o quê, mulher? FBI, que descobre as coisas mais rápido. Com certeza, porque a gente sabe a vida de todo mundo. Então vambora. Bora. Ai, eu tô tão ansiosa pro meu aniversário. Hoje eu vou ganhar muito presente. Já tô até enchendo os quem será que já chegou? Ah, vou lá ver porque eu quero ganhar meus presentes. Meu Deus, quem será que é que tá chamando? Oi, amiga! E aí, amiga, tu veio pra minha festa? Claro que eu vim, amiga. Tu achou que ia perder esse festão? Ainda trouxe minha sacolinha pra levar os doces e bolo pra casa. Mulher, tu trouxe até sacolinha pra pegar bolo e docinho, né? Mas e pra mim? Tu trouxe o que de presente? Poxa, amiga, não pude trazer. Tô sem dinheiro e não trouxe nada pra você. Tu ainda tem coragem de aparecer. Só veio pelo bolo e presente não quis trazer. Miga, fica calma, tu tá muito estressada. A culpa é tua que pra mim não trouxe nada. Calma, não me empurra. Daqui tu já pode ir saindo. Meu presente vai me dando. Poxa, amiga, eu quero o bolo. Já pode ir se retirando. Daqui tu já pode ir saindo. Meu presente vai me dando. Poxa, amiga, eu quero o bolo. Já pode ir se retirando. Você, galera, é uma cara de pau. Você veio pro meu aniversário e não trouxe nada. Poxa, mulher, semana que vem sem falta eu trago um negócio pra tu. Ah, pois é, semana que vem sem falta, né? Então semana que vem sem falta eu vou guardar hoje o teu bolo e semana que vem sem falta você vem buscar. Enquanto isso, você tá fora da minha festa. Ó, Maria Eduarda, é o seguinte, hoje é o dia do casamento, eu tô muito feliz, mas eu tô indo agora pro hotel me arrumar e a Rafaela vai vir se arrumar aqui em casa, que eu falei que você vai ajudar ela aqui. Tá bom, Pedro, já que a Rafaela vai se arrumar aqui em casa, eu fico esperando ela enquanto você vai se arrumar pro casamento. É, porque eu não posso estar aqui pra ver ela pronta com o vestido, dá azar. Ó, e é pra você também se arrumar, porque você vai ser a daminha. Tá bom, Pedro, tá bom, depois eu me arrumo. Eu sei que você vai cuidar bem dela porque vocês estão se dando muito bem. Eu vou ir lá, eu sei que ela tá em boas mãos. Quer dizer que a Rafaela vai se arrumar aqui em casa. Eu tive uma ideia e o Pedro não vai gostar nada. Olha como estou bonita, gostou Maria Eduarda. Mas que lindo esse vestido, você está uma gata. Eu estou com muita sede, pode me trazer uma água? A Rafaela me pediu água, mas eu tive uma ideia muito melhor. Eu já falei que eu não vou deixar esse casamento acontecer. Eu vou levar um suquinho pra minha amada cunhadinha. Então, cunhada querida, não tinha água, mas eu trouxe um suquinho de uva pra você, pode ser? Não, não tem problema não, Maria Eduarda, eu tô morrendo de sede, pode ser qualquer coisa mesmo. Pode ser esse suco. Eu imaginei isso, então toma aqui o seu suco de uva. Esse casamento não vai acontecer por nada. Foi tudo um truque, tu caiu na minha lábia. Por que fez isso, Maria Eduarda? Maria Eduarda, o que você fez? Eu só tinha esse vestido! Agora sim, Rafaela, você está linda. O seu vestido está perfeito para se casar. Como eu vou me casar com seu irmão agora? Eu já falei que eu não vou deixar você se casar com meu irmão. Isso nunca vai acontecer. Você acabou com tudo! Ai, que gatinho lindo! Será que ele tá abandonado? Tô abandonado sim. Eu tô aqui na rua, eu moro aqui, tia. Se bem que esse gato tem uma cara de bagunceiro.
Não sei se eu levo. Não, não sou bagunceiro não. Me comporto, pode me levar pra sua casa. E pelo visto deve ser fresco. Não sei se deve comer qualquer ração. Eu? Frescura? Que nada, aqui na rua a gente come até lixo. Eu como qualquer coisa. Por favor, me adota, me adota. Ai, mas ele é tão bonitinho. Eu vou levar. Vem cá, fofuxo. Ai, sério, vai me levar? Me leva, me leva. Poxa, gatinho, eu não comprei nenhuma raçãozinha pra você. Só tem esse arrozinho aqui do almoço. Você se importa em comer? Márcia, meu amor, eu não me importo. Qualquer coisa que você me der. Ó, tô sentindo o cheiro desse arroz aí, parece estar delicioso. Na rua eu comia lixo, Márcia. Hoje aqui na tua casa eu como o que tiver. Me dá esse arroz. Ah, eu sabia que você não era um gato fresco. Humilde. Garfield, mamãe comprou uma ração muito boa pra você e acho que você vai gostar. Ih, lá vem ela com essas histórias. Márcia, é que eu tô sentindo. Não é a ração que eu como, não é meu pedigree. Garfield, mas era o que tava mais barato. Eu não quero não, não vou comer. Não, só pelo cheiro já senti. Essa ração aí que você tá segurando, Nick ali da vizinha comeu. Semana passada inteira ele passou mal, ficou se cagando aí na rua. Não vou comer, isso é ração barata. Nossa, que gato fresco. Não ligo. Tu quer voltar pra rua? Não quero. Então por que não come? Tá murcha. Então fica sem nada. Ai, para. Ó, para com essa história, é uma ração boa, tu compra. Essa é barata e meu estômago não gosta. Nossa, eu não sabia que esse gato era fresco. Come a ração. Não quero. Tu é muito fresco. Sou o mesmo. Come a ração. Não quero. Tu é muito fresco. Sou o mesmo. Então, Garfield, já que você não quer comer a comida que eu comprei, volta pra rua. É o quê, Márcia? Eu ir embora, voltar pra rua? Nada disso. Você me pegou lá do lixo, você me botou aqui porque você quis. Agora banque meus luxos e outra coisa, tá? A sua roupa de cama tá suja e eu odeio aquilo. Troca que hoje eu vou dormir na sua cama. Que gato abusado! Então, meu amor, preciso falar com você uma coisa. É sobre o nosso namoro. Vai, amor, o que de tão importante você quer falar comigo? Fala logo! Bruna, vou te passar a visão. Conta logo pro teu pai que tamo namorando então. Não sei se é boa ideia não. O meu pai é muito brabo, certeza não deixa não. Eu vou lá falar com ele então. Cê tá doido aí mesmo que ele não vai deixar não. Hoje eu falo com ele então. Eu vou pedir com carinho, ele não vai dizer não. Oi, papai. Eu queria te fazer uma pergunta. Oi, minha filha linda. Fala com o papai. O que você quer? Não sei se o senhor vai achar uma boa ideia, mas... eu queria te perguntar se eu posso namorar. É o quê, Bruna? Namorar? Quem é o menino? O José, aquele que sempre me traz aqui em casa. Bruna, você não vai namorar. Nem adianta implorar que eu nunca vou deixar. É melhor ir estudar, esquece e deixa pra lá. Nem adianta pedir, você não vai namorar. Poxa, pai, por que você não vai deixar? Eu já tenho 17 anos. Não, Bruna, sem conversa, nada de namorado. Você só tem 17 anos, não vai namorar agora, não vai. Pode chorar, pode implorar, vai estudar. Eu sabia que era uma péssima ideia te pedir. José, você não vai acreditar. E aí, amor, ele deixou a gente namorar? Você falou com ele? Meu pai não deixou a gente namorar. Como assim ele não deixou? E agora, o que a gente vai fazer? E aí, Bruna, meu amor, seu pai deixou a gente namorar, você falou com ele? José, eu falei com meu pai, ele não deixou a gente namorar. É melhor você nem aparecer lá em casa. Caraca, mas pelo menos eu posso ir na sua casa pra gente ver um filme, comer uma pipoquinha? O meu pai não quer você lá em casa. E como vamos fazer? Quero ficar com você. Tive uma ideia pra tu ir lá em casa. Anda, quero saber, aceito tudo pra te ver. Meu pai disse que o José eu não posso levar. É por isso que minha amiga tu vai se tornar. Bruna, como assim? Acho que endoidou. Oi, pai, vim te apresentar a minha amiga Josiane. Ué, filha, quem é essa tal Josiane que eu nunca vi? Oi. E aí, tio, bem? Oi, tio, tudo bom? Eu sou a Josi, amiga da Bruna. Amiga. Gente, essa menina tem barba mais forte que eu. Que amiga é essa, filha? Ah, tá. Mas por que você trouxe sua amiga aqui, filho? O que, é que tem de especial hoje? Você nem avisou que ela vinha? Noite das meninas hoje. É noite das meninas hoje. Noite das meninas hoje. É noite das meninas hoje.
Tio, será que o senhor pode deixar a gente ver a série na televisão que lançou hoje, né, Bruna? Fala pro teu pai. A gente tá querendo muito ver. Aham. Uhum. Ah, quer ver série? Não, não, pode ficar aqui, pode ficar. Vou lá fazer um lanche pra vocês. Senta aqui. Ai, ele vai fazer um lanche pra gente, vamos. Viu, amor? Deu certo, ele nem desconfiou. Eu vi, amor. Tu viu? Ele acreditou mesmo que eu fosse aquela menina Josiane. Caiu direitinho. Pois é. E aí, amiga, por que tu apareceu aqui do nada? Amiga, aproveitei que eu tava passando aqui perto da sua casa e trouxe aquela blusa que eu peguei semana passada contigo. Tá aqui, ó. Ai, amiga, minha blusa... Patrícia, mulher! O que, amigo? O que que tem? O que aconteceu aqui com a minha blusa? A blusa que eu te emprestei está com cheiro diferente. Muito diferente. O que que você fez? Miga tava guardada, miga tava guardada. Eu te emprestei, tava limpinha, cheirosinha e voltou diferente. Voltou com cheiro diferente. Cheiro de CC. Nossa, Vanessa, você é uma mentirosa. Quando eu peguei essa blusa já tava assim fedorenta. Eu tô mentindo, garoto, olha só. Sente o cheiro dessa catinga pura de CC. Você tá fazendo calúnia contra mim. Eu nunca mais pego nada com você. Você não quer mais pegar roupa minha? Eu que agradeço, é um favor que você me faz. Que eu não ia te emprestar mesmo. Eu vou embora, fica aí com a sua blusinha. Menina, vai lavar seu sovaco. Eca, vou botar direto na máquina, acho que eu vou queimar e jogar fora. Eu tô a vir, bora passear, bora! Não, João, hoje eu não vou passear contigo, não. Olha só essa coleira que feia. É um barbante isso daí, passo maior vergonha na rua, não vou, não. Beethoven, para com isso, o importante não é a coleira, não. O importante é o nosso momento, a gente sair e passear. Nem adianta me chamar, não vou, não me chamo. Todos os cachorros da rua já foram no pet shop. Eles ficam me zoando, falando que eu sou pobre. Minha cama é um paninho e disso aqui eu não gosto. Você nunca me dá banho, tô até com cheiro forte. Vamos, Beethoven, passear na praça. Eu vou ser zoado, eles me chamam de vira-lata. Vou ficar em casa, tô mal, bota a coleira agora. Vou ficar em casa, tô mal, vamos na rua agora. Hoje eu não tô legal, não liga pra esses cachorros, você não é igual. Tu é o mais bonito, todos querem ser igual. João, sinceramente eu não vou contigo não, cara, que eu tô cansado de todo mundo ficar me zoando. Que minha coleira é de barbante, que minha cama é de pano, que eu nunca fui no pet shop. Não vou hoje não. Beethoven, deixa eles falarem, o importante é que eu amo você e você me ama. Eu te dou amor, eu te dou carinho, vambora passear logo. Tá bom, João, tá bom, então vamos, eu te amo também. Ai, quero tanto arrumar um namorado que eu tô até conversando com dois meninos. Um é mais bonitinho, o outro é mais feinho, mas eu vou escolher com quem eu quero ficar. Vou mandar os dois virem aqui. É o quê? Valentina me mandando mensagem? Ah, eu acho que eu vou lá hoje. É meu dia de impressionar ela. Eu vou comprar umas flores e vou lá, vou pegar minha bike. Que? Valentina me mandando mensagem? Vou aproveitar que eu tô com o meu carrão e vou lá impressionar ela. Ei, hey, Valentina, passei pra te ver. Sou o menino que você queria tanto conhecer. Valentina, eu cheguei, olha o que eu trouxe pra você. Menino, não viaja, anda logo, vai embora. Olha só, você é pobre e ela não vai te querer. Meninos, façam uma disputa pra ver quem fica comigo. Mas é claro que eu ganho, para de mentira. Eu tenho carro, ó, ó, e eu sou rico, Eu tenho baile, fica comigo. E aí, Valentina, quem você vai escolher? Sai fora daqui, cara, você é pobre, ela não vai te querer, não. Olha só, não me importo com o seu dinheiro e nem com o seu carro, porque eu também sou rico. O que me interessa é o caráter. Então, por isso, eu escolhi ele pra andar de bicicleta. Então, vamos dar um passeio de bike comigo, Valentina? Claro, eu quero dar um passeio. Bora. Tchau, bobão. Então, antes de... Ai, não tem nada pra fazer aqui em casa, eu tô cheio de fome. Acho que eu vou bem na rua comprar alguma coisa diferente pra eu comer. Eu tô com um trocadinho. Tô com 5 reais aqui. Uma coxinha vou comprar. Também vou pegar um refri pra poder me refrescar. Acho que vou comer aqui, porque não consigo esperar. E se eu levar pra casa, pra minha irmã vou ter que dar. Amiga, te encontrei, tava passando e te avistei. Que salgado bonito é esse? Será que um pedacinho pode me dar? Nem sou tua amiga, sai. Se quiser vai comprar um pra você. Para de ser egoísta, tudo você nem vai aguentar comer.
nem sou tua amiga, sai. Se quiser vai comprar um pra você. Para de ser egoísta, tudo cê nem vai aguentar. Eu não te dou, eu não te dou, não te dou, eu não te dou, eu não te dou, não te dou, eu não te dou. Vai comprar um pra você. Ih, meu Deus, que é isso, Lone? Tá o dia todo sorrindo pra esse telefone, tu acha que eu não tô vendo? Tá conversando com quem? Mãe, eu nem ia falar não, mas um menino eu vou encontrar. Filha, mas não é qualquer um não, cuidado pra ele não te enganar. Mãe, ele é rico pra caraca, tem até Ferrari, a casa dele é a mais cara. Mas filha, de que esse menino aí trabalha? Mãe, ele é médico, vê se não cai em furada. Que furada o quê, mamãe? E hoje ele tá de folga e eu vou aproveitar e vou fazer uma surpresinha pra ele. Tá bom, né, minha filha? Se você tá falando, só vê se não cai em furada, entendeu? Ai, filha, mas tomara que ele seja rico mesmo, que você aí casa com ele, compra uma mansão e me leva pra morar junto com vocês. Mãe, mas se tudo der certo, eu vou casar com ele e vou ficar milionária também. Eu só vou tomar um banho e trocar de roupa que eu vou lá ver ele. Tá, filha, vai logo lá e depois me conta. Ai, onde será que é a casa do Agostinho? Ele falou que era a mais bonita daqui. Aquele ali é o Agostinho? Eu não tô acreditando nisso. O que ele tá fazendo na rua com a roupa toda rasgada? Eu vou ter que ir lá tirar essa história limpa. Agostinho, o que você tá fazendo aqui? Todo rasgado? Tá parecendo um morador de rua. Luane, o que você tá fazendo aqui, Luane? Eu tô aqui há meia hora procurando a casa mais bonita da rua, que você falou que era pra vir tomar banho de piscina com você. Aí eu te encontro aqui. Tá bom, Luane, eu vou te contar a verdade. Eu menti pra você, eu não sou rico. E eu fui despejado de casa porque eu não paguei o aluguel. Eu vou embora, eu não quero mais saber de você. Você mentiu pra mim. Não, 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 Luane, por favor, não vá embora, não. Fica aqui, olha. A gente pode ter um futuro lindo junto. Um futuro como se você é morador de rua? Tive que mentir pra ela. Eu sou muito pobre, não dá pra ficar com ela. Nem tenho dinheiro pra comprar lanche pra ela. Me desculpa, contigo nem quero conversa. Sai daqui, tu me iludiu a beça. Por favor, fica comigo, eu tô com pressa. Pra que enganei ela? Ai, amiga, eu preciso te falar uma coisa. O que você quer me falar, amiga? Eu tô gostando bem de um garoto que mora aqui embaixo. E quem é esse menino? O nome dele é Clebinho. Ai, eu acho que eu sei quem é o Clebinho. Amiga, vai lá falar com ele. Ai, amiga, mas ele vai me achar feia. Giovana, vai lá falar com o Clebinho. Ai, amiga, será que ele vai gostar de mim? Mas é claro, sua boba, acho que ele vai dizer sim. Amiga, eu tô muito feia, faz uma. Amiga, é claro que eu sei, eu vou te deixar linda e bonita. Posso? Pode. Pronto, amiga, já acabei sua maquiagem. Ai, amiga, eu posso ver? Amiga, ficou linda, mas eu não posso te mostrar porque já tá tarde. Vai logo lá antes que ele vá embora. Tá bom, então vou logo, senão ele vai embora. Oi, seu nome é Clebinha e eu me chamo Giovana. Então, eu queria saber se você quer sair comigo. É que eu te acho tão gatinho. Tá amarrado? Sai, contigo eu não vou sair. Tu é feia demais, vai embora daqui. Poxa, me produzi toda, fiz essa make pra ti. Tu vai se arrepender de ter me tratado assim. É a filha de Vanusa que tá ali? Eu vou falar pra ela. Vanusa, eu vim aqui correndo que eu preciso falar uma coisa pra você. O que tu tem pra me falar, mulher? Que tu veio me chamar uma hora dessa aqui em casa? Vi a tua filha ali, tá com um menino lá. Se eu fosse você, vizinha, já ia correndo lá. Mas mulher, como assim? Isso não é mentira. Fala que você pega no flagra, você pega. Corre, vai, tá namorando escondido. Pode passar que tu vai ficar de castigo. Quem te contou? Eu não te digo. Vamos pra casa que tu tá é de castigo.
Aqui não tem água quente, banho eu não vou tomar não. Só vou jogar água no braço, esse frio não aguento não. Ei menina, você não vai tomar um banhozinho não. O chuveiro tá queimado, água gelada não vou não. Anda Luane, levanta daí, vai logo tomar um banho, teu CC tá vindo aqui. Poxa mãezinha, tenha dó de mim, a culpa é do chuveiro, só vou tomar banho quentinho. Não mãe, eu não vou tomar banho não, tá muito gelada a água, Deus me livre tomar banho nesse frio. Olha Luane, eu não admito, filha minha, nesse frio, entendeu, ficar deitada enrolada aí com o cobertor, casaco e não ir tomar um banho. Mãe, se a senhora não sabe, nosso chuveiro tá queimado, eu não vou tomar banho, eu não saio daqui. Ah filha, o chuveiro, então, o chuveiro meu amor, acabei de consertar, pode ir lá tomar banho. Não, consertou não. Porque eu fui lá agora e tava gelado ainda. Então, minha filha, eu vi que você não tomou banho, né? Aí quando você saiu, eu fui lá, consertei, mexi rapidinho. A água tá quentinha, menina. Tá parecendo uma hidromassagem. Sério, mãe? A água tá quentinha? Ah, então vou lá tomar banho. Vamos, minha filha, tomar banho. Vai lá. Tá aqui rapidinho. Tá bom, tá quentinha a água, Luane. Vai lá, vai. Mãe, por que você me trancou? Agora você só sai daí, minha filha. Quando você tomar banho, tá trancada. Eu não acredito que eu caí nisso. Eu não vou tomar banho. Filha, minha, não fica sem tomar banho, não. Ai, meu cabelo tá coçando muito. Eu acho bem que eu peguei piolho na escola. Eu preciso falar com meu irmão Pedro pra ver se ele compra algum remédio ou me leva no médico. Vou lá falar com ele. Oi, meu amor, pode falar. Pedro, irmão, eu preciso falar com você. Peraí, Maria Eduardo, tô falando com a Rafaela aqui. Tá sem água aí? Não, aqui em casa tem água. Pode vir tomar banho aqui então. Tá bom, vou te esperar então. Tá bom. Beijo, tchau. A Rafaela tá vindo e agora ela vai ver. Iê. Tô com piolho e tá coçando muito de verdade. Tive uma ideia, eu já sei o que vou fazer. Ela vai tomar banho aqui. Esse pente também vai usar. Piolho pra ela eu vou passar. Então, já que a Rafaela vai tomar banho aqui em casa, ela vai ver só. Eu vou usar esse pente aqui no meu cabelo, vai ficar cheio de piolho. Aí eu quero ver só. E essa toalha também, eu vou deixar aqui, ó, cheia de piolho pra ela. Agora ela vai ver só. Eu vou deixar bem aqui dobradinho pra ela, só esperando ela chegar. Aí foi isso, amor. Lá em casa tá sem água. Não, amor, mas aqui tem água ali no banheiro. Só ir lá e só tomar seu banho. Tá bom. Oi, Rafaela. Fiquei sabendo que você veio pra tomar banho aqui porque na sua casa tá sem água. Aí Pedro disse que você ia tomar banho aqui. Ó, deixei toalha e um pente novinho pra você lá no banheiro. Ai, obrigada, meu anjinho. Eu vou lá, tá? Viu? Ela pensou em tudo. Separou até toalha pra você, amor. Vai lá. Ah, ainda bem que eu consegui tomar meu banho. E Maria Eduarda fofinha ainda me deu essa toalha pra enxugar o cabelo. Ah, ela separou tudo pra mim. Até pente me deu. A cabeça tá coçando muito, eu não sei o que foi. Será que foi a água? Como assim? Do nada sua cabeça tá coçando? Pior eu te passei, aquele pente eu usei. Maria Eduardo, o que tu fez? Bem feito eu te trolei. A toalha eu usei e deixei pra você. O meu plano deu certo outra vez. Garoto, que tu fez? Maria Eduarda, eu não tô acreditando que você fez isso. Você passou piolho pra Rafaela? Foi isso mesmo, Pedro, porque eu não gosto da Rafaela. Aí eu vi que ela ia vir pra cá e usei a toalha que ela ia tomar banho. Pedro, agora sua irmã passou dos limites. Eu nunca mais volto aqui. Isso, Rafaela, vai embora mesmo. Mas tomara que dessa vez você não volte nunca mais. Porque você fala isso toda vez e volta. Amor, me desculpa. Adeus, Maria Eduarda. Adeus, Pedro. Ai, meu Deus do céu, eu preciso sair com quem? Eu vou deixar o Pedrinho. Ai, eu não sei, meu Deus. Ah, já sei quem eu vou pedir minha amiga pra olhar ele. Amigo, o que foi? Você veio aqui correndo do nada. Nem me avisou que vinha. Preciso sair, um favor. Vou pedir, miga, olha o Pedrinho. Prometo, vai ser rápido, vim deixar contigo. Olha ele com cuidado, miga. Que eu vou fazer, eu nem sei trocar fralda, você vai aprender. Na bolsa tem mamadeira, vai lá esquentar. Eu já tô indo, vou embora, me avisa, me liga. Qualquer coisa se ele chorar. Não sei mais o que fazer aqui, o bebê só chora. Ele não quer dormir, corre aqui. O Pedrinho só chora.
E aí, amiga, deu muito trabalho pra cuidar do Pedrinho? Ele é um anjinho, né? Não, amiga, eu nem fiquei cansada. Ele é tão calminho, nem chorou. Ai, amiga, que bom então que você conseguiu tomar conta dele. Amanhã eu acho que eu vou ter que sair de novo. Você se importa de deixar ele aqui? Olhar ele de novo amanhã?